Boa tarde. Para já quero agradecer o convite que me foi feito para estar aqui, de facto, com gente que está entusiasmada. Não sei se. Em contraste, de facto, com algumas percepções e preconceitos que existem sobre o mar, que estão bem representados ali num cartoon de 1993, que saiu da New Yorker, em que uma senhora, na sua candura, na hora do chá, diz que eu não me preocupo com o oceano profundo, não sei porquê, mas o facto é que não me preocupo. E isto, de facto, é uma questão de senso comum que nós vemos espalhado na sociedade e para a qual os gestores e muitos cientistas também foram culpados de deixar partir esta percepção na sociedade. As outras senhoras, também elas próprias, estão com o mesmo estado de candura, que sim, senhor, eu compreendo que vocês não se preocupem com o mar profundo, porque é que nos devíamos preocupar com isso. Nos anos 60, havia um diretor de um departamento de engenharia de pescas, de Woodsull, um dos mais importantes laboratórios americanos, em coautoria, que com investigador do Museu de História Natural de Nova Iorque, que lançou um livro que dizia simplesmente que o mar é inexaurível, é impossível, a riqueza é tanta que nunca pode ser esgotada. Mas já neste tempo estávamos a assistir à migração da maior parte das atividades económicas do homem para o mar. As pescas migravam para o oceano profundo, imperceptivelmente. Hoje faz cerca de 2 mil metros de profundidade. A exploração petrolífera, como todos sabem, migrou para o Oceano Profundo e continua a migrar para o Oceano Profundo com furos a 3 mil metros e explorações a 7 mil metros de profundidade. A exploração mineral do Oceano Profundo, devido à escassez e à valorização de alguns metais pesados, está a migrar para o Mar Profundo, assim como outras hipóteses que se põem, como a sequestração do carbono. E porquê é que isto passa imperceptível? Uma questão é por causa da cor do oceano e do espectro visível. A luz. A radiação visível, a radiação solar e o espectro visível da luz perde-se nos primeiros metros do oceano. Aliás, o azul é a radiação, a luz que vai mais fundo no oceano. Chega aos 500 metros de profundidade em condições de não poluição. E a partir daí deixa de haver visibilidade no oceano. O oceano, no entanto, representa 70% da superfície da Terra, cerca de 98% do volume disponível para a vida. A aventura no oceano, destes peixinhos ali representados num filme do Walt Disney, quando encontram, de facto, passam o para além do azul, passam para além da luz, encontram um mundo que é, de facto, diferente e que permanece, em grande parte, desconhecido. Nós conhecemos, em termos de conhecimento, não em termos de atividades económicas e de exploração, conhecemos 0,0001% do mar profundo. Porque ele é invisível. Se nós olharmos para a superfície do mar, vemos que ele é opaco. Mesmo os satélites, quanto muito penetram poucos milímetros ou centímetros para além da superfície do oceano. No entanto, é espantoso que espécies como o selacanto foram só descobertas em 1938 para a ciência, ao largo das Comoras, no Índico. Este tubarão, um tubarão pelágico, que atinge 7 metros de comprimento e quase uma tonelada de peso, foi descoberto em 1976 pela primeira vez e trazido para a ciência. Os campos hidrotermais do planeta, muito mais profundos, que se situam entre os 800 e os 3 mil metros de profundidade, foram redescobertos em 1977, perto das Galápagos. Foram descobertos nos Açores, na região, em 1987. Por outro lado, outro aspecto dos oceanos é a sua globalidade. Há um sistema de circulação por todo o oceano que redistribui os nutrientes neste circuito. Outro aspecto é que nos Açores, nos oceanos, existe a maior cadeia de montanhas, 70 mil quilómetros de montanhas contínuas, que são as grandes dorsais oceânicas. A grandeza dos oceanos. Diariamente há migrações. São as maiores migrações que nós conhecemos em todo o planeta, que ocorrem nos oceanos diariamente entre os 80 metros de profundidade e a superfície dos organismos mesopelágicos. E
Nestes ambientes mesopelágicos encontramos, de facto, formas de vida extrema. Os peixes aqui, em vez de bexigas gasosas, têm lípidos para poderem resistir, de facto, aos aspectos da pressão. Os ossos não são calcificados. Têm aparelhos modificados, uma espécie de canas de pesca, onde bactérias criam luminosidade que atraem as presas. Outro caso estranhíssimo, interessantíssimo, nestes coisas, ou neste ambiente escuro, onde existe também alguma raridade, algumas espécies que são raras, como esta espécie de familiaridade com o tamboril, em que os machos, quando se tornam maturos, começam a degradar-se todos os órgãos, têm células olfativas que procuram procuram as fêmeas, encontram as fêmeas através das células, fazem as feromonas das fêmeas, agarram-se a elas, mordem, degeneram o tecido dele começa a degenerar e fixam-se nas fêmeas para constituir um único órgão. Que foram encontradas machos, um único organismo, fêmeas que têm o tamanho de uma bola de futebol, com cerca de 11 machos. Por outro lado, nas profundidades, por volta dos 4 mil metros de profundidade, ainda existe vida, como existe muito mais fundo, onde a pressão é enorme, cerca de 5 toneladas por metro quadrado, e existem organismos que aí vivem. Mas o grande elemento do mar profundo são as planícies abissais, que representam cerca de 70% do mar profundo. Mas o mar profundo está todo pejado de montanhas submarinas. E nessas montanhas submarinas ocorrem grandes recifes de corais. Nós estamos aqui a ver recifes de corais filmados o ano passado na região dos Açores, nos montes submarinos dos Açores. Os corais aqui são um pouco diferentes dos corais tropicais que nós conhecemos. São corais que exigem ambientes frios. São filtradores associados com algumas bactérias que também... Este ambiente é, por sua vez, também bastante rico em outras espécies, como estrelas. É pena o vídeo estar a correr mal. E estes ambientes são, de facto, autênticos oásis da vida marinha. Este é uma das espécies de corais frios que existem no planeta, a Paragórgia. Atinge, daqui, deve ter cerca de 500 anos de idade, esta aqui. Atinge até aos 800 anos de idade. São elementos importantíssimos no mar profundo. São estruturantes do mar profundo, são eles, de facto, que depois criam, de facto, o ambiente de abrigo e de habitat para muitas outras espécies do mar profundo. Nos Açores também existem outros, aparentar os jardins de corais, o que nós chamamos de jardins de corais, com as suas gorgónias. Aqui, uma espécie de sapateira que utiliza corais para transportar. Aqui não haverá camuflagem porque está muito fundo, mas ela conhece, de facto, o valor dos corais. E, impressionante, temos aqui um coral negro, chamado coral negro, capturado, nascido nos Açores. No ano de nascimento foi o ano 1389 da Era Comum, ou como alguns dizem, antes de Cristo. E o ano da morte, o ano 2008, com a idade proveta de 3.400 anos. No entanto, como eu dizia há pouco, as pescas há muito migraram para o mar profundo. Começaram a migrar-nos imperceptivelmente nos anos 50, quando os mananciais tradicionais perderam a capacidade e o interesse para as pescas, eles ficaram reduzidos. E são feitos com grandes barcos de pesca industrial, que arrastam o fundo, recolhendo não só o peixe, mas também um conjunto de os corais frios, próprias rochas e pedras que dão estrutura ao fundo, para além de toneladas e toneladas de peixe, que não puderam aqui ver, mas são redes com toneladas de peixe em cada ação, peixes que se veio a descobrir atingiam idades de 140 anos, atingiam a maturação por volta dos 40 anos de idade, tinham crescimentos muito lentos, longevidades longas, e, como tal, eram particularmente vulneráveis à atividade humana e das pescas.
E aqui, uma imagem que mostra também o bycatch, ou a pesca acessória, de uma paragórgia enorme, um organismo com cerca de 800 a 1000 anos de idade, capturado, de facto, por estas coisas. Isto, de facto, começou a vir à luz há muito pouco tempo. Outro aspecto relevante no mar profundo foram as descobertas recentes, ao longo das grandes dorsais oceânicas, dos ecossistemas hidrotermais. É pena, estas filmagens foram feitas o ano passado nos Açores, os ecossistemas hidrotermais estão junto das dorsais, a água entra pelas fendas dos oceanos, há quem diga que há um oceano debaixo do sol marinho, onde aquece a grandes temperaturas e onde se mistura com um conjunto de minerais, formando depois estas colunas. Estas colunas são, estas chaminés, e que estes ambientes são extremamente ricos em metais nobres. Digam, o ouro. Há aqui uma alquimia dos metais. É aqui que se passa a grande alquimia. O ouro, o zinco, cobalto, cobre. E, por outro lado, tem também uma fauna única daqueles sítios, que é independente da fotossíntese, que é independente da luz solar e que tem como base a capacidade de umas bactérias em processar o sulfureto de hidrogênio, o metano, e fazer a matéria orgânica, que depois dá asa toda uma cadeia alimentar que vai para a macrofauna e que são organismos que vivem em temperaturas mais elevadas, alta acidez, metais pesados, radioatividade e, portanto, têm um interesse também potencial e já alguns produtos para a biotecnologia, uma vez que há proteínas e enzimas que eles possuem, provavelmente permitem, de facto, reparações de processos de desintoxicação e, portanto, estão a ter interesse nesse coisa. Outro aspecto, que era muito já tinha sido previsto pelo Júlio Verne, é que, no fundo do mar, dizia ele, já em 1870, há minas de zinco, prata, cobre e ouro. E, de facto, está. Este ano foi dada a primeira concessão a uma empresa mineral para explorar os sulfuretos polimetálicos da zona da Papua Nova Guiné. Há lá ouro, há lá cobre, e o cobre, neste momento, tem preço de mercado e tem interesse. Isto é incontornável, obviamente. Há esgotamento de jazigas em terra, há rentabilidade, começa a haver rentabilidade nos preços de mercado dos jazigas do mar profundo, é incontornável que a atividade económica e a sociedade e as nações continuem a poder beneficiar, de facto, de outros recursos que não os tradicionais em termos. E, portanto, o que nós temos que fazer neste momento é encontrar a concertação ideal, necessária, em termos de conservação dos ambientes do mar profundo. Em conjugação com todos os interessados, incluindo as empresas industriais, as empresas biotecnológicas, as empresas de pesca. Em 2007, no âmbito da Convenção da Diversidade Biológica das Nações Unidas, conseguimos aprovar um conjunto de critérios para identificar as áreas necessárias para a proteção do alto mar e mar profundo. Estes são os critérios. Em 2009, esses critérios foram, por fim, após 2 anos de negociação, aprovados na Convenção da COP, Convenção dos Ministros das Nações Unidas. Os critérios tomaram o nome Critérios Açores, porque o workshop de peritos e a reunião de peritos decorreu nos Açores. E é, de facto, neste momento, a esperança, porque há também ter otimismo nesta via, a esperança é que consigamos chegar a bom termo com uma rede coerente de áreas marinhas protegidas que permitam preservar de forma sustentada o conjunto de hábitats do mar profundo e do alto mar, da coluna d'água, em benefício das nações também, em benefício da economia, mas em benefício do futuro da humanidade e das gerações vindouras. Portanto, o esforço que neste momento está a ser feito é levar estes critérios à aplicação e à identificação das áreas a nível internacional para a proteção dos nossos mares, e em particular do mar profundo, que teve sempre na invisibilidade e longe dos corações da sociedade. Obrigado.